Aqui, Gavai. Aqui, vocês pensam em como é que eu vim para Porto e cá trempar, mas ainda trempar no dia seguinte. Essa era a noite nós queríamos ir para o drume, mas fica uma vida louca aqui. E para pegar sonho, mas até passando, visto, agora vamos pegar sonho nem, ele tem morrer. Ma mi sono fatto un po' di casa. Come mi sa, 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 mi Bo porta da hancho abri pa mi, o mi sa qua porta a schiri. E so din dos porta di, porti casa do din porti cosa. Porti... No, e ora da canuma. Però a schiri, o sa, a iera noci, intera noci no a schiri, mi può raggiungere in Malanta, per vai con Florida, però a schiri mi può raggiungere, o sa, dico, Aqui me deu um corte na minha cabeça, não aqui na minha cabeça, tu não vou brincar com ele. Que passo do meu chicote? Aqui me vá, me não vou confrontar de com e com que está sim. Aqui me vá, mas não, é 6 de setembro, até me vou confrontar de com que está sim, aí mesmo um dia como era antes. Iri, me deu ele sabe um corte, a mim tem 100% que está, minha mama com minha tata se um corte pendeu. Passa agora, vamos, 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 Aqui de vai bom, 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 tá assim, mesmo um dia com banana, tá bom, mas vou tá se beneficiada, não. Tu vai, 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 começar por mim, Meg? Diga. Aqui de vai, vai. Me tá assim, em 6 de setembro, vamos ver? Yes. Vamos ver, até tem hora, hora que me deu para que reclama, meu, a signo, que tu reconhece, eu me disse, por tá um problema de signo. Vai, bota assim, aí. Então, mas pensa, por tá até parteira, ou de como, como, né? Yes. É fumo. A vida é frumo, deco! Mas eu acho que o importante é 6 de setembro. Eu tô me andando 6 de setembro, tá aí, conta bem, não? E tinha um bruto, tinha um coração verde, o house aí dentro. Acho que ele vai comer, não? Outra vez, outra vez, outra vez. Mas eu acho que ele vai me parte bem no cabelo, não, acho que ele. Vai, conta como você diz, me parte bem no cabelo, me deve saber, só vai. Vou botar assim, aí. Vou, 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 nasce 6 de setembro, eu só tenho mesmo um dia. Tá bom, tá perdeu, ué. Aqui ele foi aqui, né? Tá perdeu, ué. Tá perdeu, ué. Aqui já o fiat, me conta, tu não vendeu, né? Dato, frumo, apelão. Aquele que é eu, o teu coi prendeu e tem nasce um coi com colbu, então, de mim, pra minha. Então, você que está sem vir na rabiaco, né? A louco me deu mais uma, vai ter, não me reclamar, não me dá, me diz, não me reclamar, você está, me está com vinho. Mamãe, não, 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 Dizem, ah, bora, tá pensando, tá pensando. A minha não tem mirar em paquete, não tem que não tem mirar em paquete, não tem que não tem perto, não sei. Não, Atiri com cara! Não!
Van Slaveren. Van Slaveren? Sí. De Brenda. Sí, está. Me bella hoy para asunto de... Paso una mica derecha, mica bien, ¿no? Ajá. Entonces me tengo... Paso me tengo que ir mucho a misa. Ajá. Entonces un amigo dice que se han ido aquí en Anto Bon. Pues me dice... Dame paso aquí en Anto. Para ver si... Si show un poco derecha, mica bien, ¿no? No hay problema. Pero a ver, ¿no? Ajá. Me vi con mi casa. Entonces me quedé a cuánto me tocaba. Para mí por para decir qué hora vengo a buscarme. ¿Va a venir a casa? Sí, está para ir foto para mí. Ah, la gefo. No, pero. ¿Ahora qué cuánto hora? ¿Ahora qué tiene tarde y cosa? ¿Cuánto hora lo viste? Dice, vino a venir a mitad y ya suena ahí. Pero ahora qué tiene tarde y 9:30 tiene. ¿A ver? ¿Mitad y ya su? La noche. Mi papá se fue. Mi papá dice. Evita parlare di porti in angri tempi. No, bella mi sei. Mi non mi mai la cammi telefono in auto. Ma mi metti che te fa guarda. No, per la cammi mi sei, no? Mi devi sei, guarda. Vieni. Ma la cammi mi sei, no? Guarda, guarda. Ma sì, però vieni, vieni da dove ti viene oggi. Da quando il giro contro quello oggi? Mi sa, non ripetere, mi tu ne costa di ciò. Chi è che le vuoi di quasi? Boh, mi chiede a Andrea di Landi, con le trappi trappi di Landi, trappi trappi per me, che beh, da tempo se ciò che mi chiede, beh. Al Duke. Mi sa, che mi ciò, mio amico di me, mi sa, mi ha levito in una seca ciò, ciò, ma si è buono. Ah, un amico di così, per dazzi, così, un amico mestiere, mi sa, per lì. Sì, stavo tirando. Stavo tirando. No, però sta sciuscia, sto ancora come uno da stretto. Ma guarda la camera se mi posso, ok? Qui come mi vediamo pure. Ma serio, Siru, ma serio, che okay, cosa serio? Ma... Come ero un ascondi che mi dà che va, no? Ascondi? Sì. Mi sa che ho fatto voi in school? Vai tu? Ma che ho fatto voi in school? Oh! Ma per bucciarmi si ne va da brusco! Però papà, ma che ha scuola e papà, mi serve tipo fondamento mi carica? Ma vi è mas o meno? Vieni? Mi sa, un chignato voglio dire? Mi guarda, mi viene la cosa. Che santi di mamma! Basta, posso con mia mamma, mi dà segnata a maschera? No, no, basta, ok. La vitrata. Ma tu sei chi clap?
Eu vou até aqui me explicando um pouquinho. É que a beira na cor é cor white. Está para trás, me sabe como é de cor. Está de lado de lá, é cor? Vai. Mas nem vou pedir a mim. Aham. Assim, né? Vou caber e tal. Vai, de lado é cor. Sim. Para trás também é cor. Aham. Demo banda também é cor. Aô. Vou caber e tal. Vou caber e cor. Me caber e tudo cor. Me caber e tal. Vou caber e cor. Vou caber e tudo cor. Aô, que me sabe cor, mas depois a mim. É bom, só aqui vai na bota. Quem é esse botar uma? Bota aqui, bota o doce lá. Brenda López Penha. É, tá bom. Quer explicar-me daqui quando a Brenda López Penha coitou, vai com a balha? Não. Agora que está com a bula, nem uma dura. Foi mulher, vamos a ti. Ma bini, lai di wak, ma resi kolani kita niat, niat di bono. Wak, lai di wak, orang kuki ku tak sosu dia no, bobo, wak. Kek kongonya ki? Ucah hambar, ma bisa bobo na bini nemi no kabi fight kami ku raspet. Ah, batin. Ma nene, kesar kocok pita pun nebo pohon efo. Sorry, Miss Gai. Pita pun nebo pohon efo. Dispensa, Miss Gai. Miss Gai, dispensa. Mi da set tabo dispensa. Bom. Lai di, wabu wak, orang kuku posangkan lagi no. Vou partir do carro, vou encontrar o Bami. Me dá saco da coisa para me achar que foi hora para tu ainda, você? Barre esse carro, vou também jogar o alma e tal, barre esse ele. Não, tu vou me dizer esse cara. Ela passa na tua televisão, tu caminha, tu a hora porque menco, a hora me pedir, mas vou me pedir trabalho. Me diz trabalho, compra lá. Trabalho de chupa o ebo. Clyde, Clyde, what? The name, the name of Clyde.
Να μου το κοιτάξει, Να μου το νόμπερ, γιατί παρτίρο, τι είμαι σε κλάι. Κοιτάξτε, PSD. Mira que aguanta que pasa un ley cuentión por poca sabua. Esta fue prendeo. Para mí dar un metro. ¿Qué se dice? Mira que esta camina me está Dios se trae de ambos buenos. Dios un tramarí. Agua una cubo pira botan ambos guambo of mueco. Esta chupalenga, chera. Es tu porquería. Aló, guay. Mi que me han dicho, si fue chiqui, vos sentí vos sangre hasta que chiqui. Con tu ayuda. Ese es mi camino. Pero, partí sangre de escondido. Un mes que hace propaganda, ¿no? Pa' pueblo saco libertad, no voto un gran una doy pa' culto. ¡Es ley de verdad! ¡Ey! ¿Tabo? ¿Qué pasa, mami? ¿No está? ¿A mí sabe qué pasa, mami? ¿Qué pasa? ¿Qué? ¿Qué pasa, no? ¿A dónde va eso, oro? ¡Eh, mira aquí! ¡Mucho duche! ¡Eh, mucho duche, no! ¡Tiene que estar! ¡Tiene que estar! ¿Con qué vas a caer, no? ¡Ya, ¿eh? Bueno, aquí vos estás parado, si quieres que amo. Nada por argumento. Guarda, não tem como você explicar.
Dr. Tams, Dr. Rico, Dr. Quer ver se um outro que deve ser aí? Esse um que deve ser, Dr. Ra! Dr. Ram, qual é o seu outro que sabe? Dr. Boy, Samanda, Jacob! É só o que deve ser teto, não é na Venezuela! É o que é o que deve ser teto, não é na Venezuela! Agora vou bater aí, mulher, porque teto é melhor raquete! Vai, come, tu pode ir lá, porque ele é até menos dos 3 minutos, vai.